Há já uns poucos de dias que tinha a ideia de escrever para mim estas notas íntimas, desde o dia 1 de fevereiro de 1908, dia do horroroso atentado, no qual perdi barbaramente assassinados o meu querido pai e o meu querido irmão. Isto que aqui escrevo é ao correr da pena, mas vou dizer franca e claramente, e também sem estilo, tudo o que se passou. Talvez isto seja curioso para mim mesmo, um dia se Deus me der vida e saúde. Isto é uma declaração que faço a mim mesmo. Como isto é uma história íntima do meu reinado, vou iniciá-la pelo horroroso e cruel atentado. No dia 1 de fevereiro, regressavam Suas Majestades el Rei Dom Carlos I, a Rainha a Senhora Dona Amélia, e Sua Alteza o Príncipe Real de Vila Viçosa, onde ainda tinha ficado. Eu tinha vindo mais cedo, por causa dos meus estudos de preparação para a Escola Naval. Na capital, estava tudo num estado de excitação extraordinária, bem se viu aqui no dia 28 de janeiro em que houve uma tentativa de revolução, a qual não venceu. Nessa tentativa, estava implicada muita gente. Foi depois dessa noite de 28, que o ministro da Justiça Teixeira de Abreu levou a Vila Viçosa o famoso decreto, que foi publicado em 31 de janeiro. Foi uma triste coincidência ter rubricado nesse dia de aniversário da Revolta do Porto. Meu pai não tinha nenhuma vontade de voltar para Lisboa. Bem, lembro que se estava para voltar para Lisboa 15 dias antes, e que meu pai quis ficar em Vila Viçosa. Minha mãe, pelo contrário, queria forçosamente vir. Recordo-me perfeitamente desta frase que me disse na véspera, ou no próprio dia que regressei a Lisboa, depois de eu ter estado 2 dias em Vila Viçosa. Só se eu quebrar uma perna é que não volto para Lisboa no dia 1 de fevereiro. Melhor teria sido que não tivessem voltado, porque não tinha eu perdido 2 entes tão queridos e não me achava hoje rei. Enfim, seja feita a vossa vontade, meu Deus. Mas voltando ao tal decreto de 31 de janeiro. Já estavam presas diferentes pessoas políticas importantes. António José de Almeida, republicano e antigo deputado, João Chagas, republicano, João Pinto dos Santos, dissidente e antigo deputado, e Visconde de Ribeira Brava e outros. Este António José de Almeida é um dos mais sérios republicanos, e é um convicto, segundo dizem. João Pinto dos Santos é também um dos mais sérios do seu partido. O Visconde de Ribeira Brava não presta para muito e tinha sido preso com as armas na mão no dia 28 de janeiro. Mas o António José de Almeida e João Pinto dos Santos não podiam ser julgados senão pela Câmara como deputados da última Câmara. Ora, creio que a intenção do governo era mandar alguns para Timor, tirando assim por um decreto ditatorial um dos mais importantes direitos dos deputados. O conselheiro José Maria de Alpuim, par do reino e chefe do partido dissidente, tinha tido a sua casa cercada pela polícia, mas depois tinha fugido para a Espanha. Um outro dissidente também tinha fugido para a Espanha e lá andou disfarçado. Outro que tinha sido preso foi o Afonso Costa. Este é do pior do que existe, não só em Portugal, mas em todo o mundo. É medroso e covarde, mas inteligente, e para chegar aos seus fins, qualquer pouca vergonha lhe é indiferente. Mas isto tudo é apenas para entrar depois mais detalhadamente na história íntima do meu reinado. Como disse mais atrás, eu estava em Lisboa quando foi 28 de janeiro, houve uma pessoa minha amiga, que se não me engano foi o meu professor Abel Fontoura da Costa, que disse a um dos ministros que eu gostava de saber um pouco o que se passava, porque isto estava num tal estado de excitação. O João Franco escreveu-me então uma carta que eu tenho a maior pena de ter rasgado, porque nessa carta dizia-me que tudo estava sossegado e que não havia nada a recear. Que cegueira! Mas passemos agora ao fatal dia 1 de fevereiro de 1908, sábado. De manhã tinha eu tido Marquês Leitão e o Quim. Almocei tranquilamente com o Visconde de Seca e o Queraus. Depois do almoço, estive a tocar piano, muito contente,
porque naquele dia dava-se pela primeira vez Tristão e Isolda, de Wagner em São Carlos. Na véspera tinha estado tocando a mãos com o meu querido mestre Alexandre Rey, quasi o septuor de Beethoven, que era, e é uma das obras que mais aprecio, deste gênio musical. Depois do almoço à hora habitual, quer dizer às 13 horas e 15 minutos, comecei a minha lição com o Fontoura da Costa, porque ele tinha trocado as horas da lição com o padre Fiadeiro. A hora do Fontoura era às 17 horas e 30 minutos. Acabei com o Fontoura às 15 horas e pouco, depois recebi um telegrama da minha adorada mãe, dizendo-me que tinha havido um descarrilamento na Casa Branca, mas não tinha acontecido nada, mas que vinham com 3 quartos de hora de atraso. Vendo que nada tinha acontecido, dei graças a Deus, mas nem me passou pela mente, como se pode calcular o que havia de acontecer. Agora pergunto-me eu, aquele descarrilamento foi um simples acaso? Ou foi premeditado para que houvesse um atraso e se chegasse mais tarde? Não sei. Hoje fiquei em dúvida. Depois do horror que se passou, fiquei-se duvidando de muita coisa. Um pouco depois das 4 horas, saí do Passo das Necessidades num Blandau, com o Visconde de Seca em direção ao Terreiro do Passo para esperarmos Suas Majestades e Alteza. Fomos pela Pampulha, Janelas Verdes, Aterro e Rua do Arsenal. Chegámos ao Terreiro do Passo. Na estação estava muita gente da corte e mesmo sem ser. Conversei primeiro com o Ministro da Guerra, Vasconcelos Porto, talvez o ministro de quem eu mais gostava no Ministério do João Franco. Disse-me que tudo estava bem. Esperamos muito tempo, finalmente chegou o barco em que vinham os meus pais e o meu irmão. Abracei-os e viemos seguindo até a porta, onde entramos para a carruagem os 4. No fundo a minha adorada mãe dando a esquerda ao meu pobre pai. O meu chorado irmão diante do meu pai, e eu diante da minha mãe. Sobretudo, o que agora vou escrever é que me custa mais, ao pensar no momento horroroso que passei, confundem-se-me as ideias. Tarde, e que noite mais atroz. Ninguém neste mundo pode calcular, não, sonhar o que foi. Creio que só a minha pobre e adorada mãe, e eu, podemos saber bem o que isto é. Vou agora contar o que se passou naquela histórica praça. Saímos da estação bastante devagar. Minha mãe vinha-me contar como se tinha passado o descarrilamento na Casa Branca, quando se ouviu o primeiro tiro no Terreiro do Passo, mas que eu não ouvi, era sem dúvida um sinal. Sinal para começar aquela monstruosidade infame, porque pode-se dizer e digo que foi o sinal para começar a batida. Foi a mesma coisa do que se faz numa batida às feras, sabe-se que tem de passar por caminho certo, quando entra nesse caminho, dá-se o sinal e começa o fogo. Infames. Eu estava olhando para o lado da estátua de Dom José, e vi um homem de barba preta, com um grande gabão. Via-se homem abrir a capa e tirar uma carabina. Eu estava tão longe de pensar no horror destes, que me disse para mim mesmo, sabendo o estado de exaltação em que isto tudo estava, que má brincadeira. O homem saiu do passeio, e veio-se por atrás da carruagem, e começou a disparar. Ambos os atiradores, o primeiro sobre o rei, e o segundo sobre o príncipe, dispararam nas costas dos visados. Quando vi o tal homem das barbas, que tinha uma cara de meter medo, apontar sobre a carruagem, percebi bem, infelizmente, o que era. Meu Deus, que horror! O que então se passou, só Deus, minha mãe e eu, sabemos.